Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Com a graça de Deus, estamos mais uma vez reunidos ao redor do altar do Senhor, trazendo a nossa vida, tudo o que somos, tudo o que possuímos em oração. Começando mais uma semana de vida, mais uma semana de caminhada, que para nós é muito importante, porque nesta semana, aqui no Santuário Nacional e na Rede Aparecida de Comunicação, rádio, TV e portal, nós estamos celebrando a 54ª Semana Vocacional, nos integrando ao ano vocacional celebrado pela Igreja no Brasil. Vocação é graça, vocação é missão. Nós louvamos e agradecemos a Deus por todos os vocacionados em todas as dimensões de vocação. Hoje na liturgia nós celebramos São Maximiliano Maria Kolbe, São Maximiliano Kolbe, mártir da Igreja, por isso na liturgia a cor vermelha. E agradecemos a Deus pelo padre Hélio Marcos da Costa Ferraz, que é o ecônomo do Santuário Nacional, celebrando hoje o seu aniversário de ordenação sacerdotal. Agradecemos pelo seu ministério. Agradecemos também pela vida do padre Brás Delfino, da província do Rio de Janeiro, mora em Juiz de Fora, celebrando hoje o seu aniversário natalício. Acolhemos a todos e a cada um de vocês que se fazem presentes aqui no Santuário Nacional, na Capela de São José, de modo especial a Romaria vindo da cidade de Alterosa, em Minas Gerais. E hoje nós temos a alegria de ter aqui conosco um concelebrante, o padre que se apresenta para todos nós. Padre Celso, Diocese de São Carlos, Paróquia Nossa Senhora Aparecida, cidade de Jaú, São Paulo, e com uma romaria. Bem-vindos todos. Iniciemos então a nossa celebração cantando juntos o nosso cântico de entrada. Vem comigo, vem, vem amigo, vem, vem comigo. Chama pelo nome, escuta o seu apelo, disposto a caminhar. O Redentor te chama pelo nome, escuta o seu apelo, disposto a caminhar. Bonito, vem comigo, vem. Vem, amigo, vem, vem comigo, vem, vem, amigo, vem. E assim juntos nós celebramos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Antífona de entrada do Evangelho de Mateus. Vinde benditos de meu Pai, diz o Senhor, em verdade eu vos digo, tudo o que fizestes ao menor dos meus irmãos, foi a mim mesmo que o fizestes. Irmãos, irmãs, iniciando a nossa celebração, queremos agora nos penitenciar diante de Deus. Deus é muito bom para nós. O que seria da nossa vida, da nossa existência, se não fosse pela misericórdia do Senhor? É Ele que nos chama e nos propõe o nosso caminho.
vocacional como nosso caminho de realização, como caminho de felicidade. Vocação acertada, vida feliz. Queremos nos penitenciar diante do Senhor pelas vezes que não correspondemos ao seu amor, pelas vezes que não ouvimos o seu chamado. Coloquemos a nossa mão direita no coração e juntos rezamos. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Que o Deus Todo-Poderoso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Cantemos a misericórdia do Senhor. Senhor, tende piedade de nós. Peçamos. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, de nós. Oremos. Ó Deus, inflamaste São Maximiliano Maria Kolbe, presbítero e mártir, com amor à Virgem Imaculada, e lhe destes grande zelo pastoral e dedicação ao próximo. Concedei-nos por sua intercessão que trabalhemos intensamente pela vossa glória no serviço do próximo, para que nos tornemos semelhantes ao vosso Filho até a morte. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Podemos ficar assentados para acolhermos a proclamação e a meditação da palavra do Senhor. E hoje o grande convite é esse: nos deixar convencer pela palavra do Senhor. É fácil ouvir, é fácil entender, difícil é nos deixar convencer. Ouçamos. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo dizendo: e agora, Israel, o que é que o Senhor teu Deus te pede? Apenas que o temas e andes em seus caminhos, que ames e sirva ao Senhor teu Deus com todo o teu coração e com toda a tua alma, e que guardes os mandamentos e preceitos do Senhor que hoje te prescrevo, para que sejas feliz. Vê, é ao Senhor teu Deus que pertence os céus, o mais alto dos céus, a terra e tudo o que nela existe. No entanto, foi a teus pais que o Senhor se afeiçoou e amou, e depois deles foi a sua descendência, isto é, a vós, que ele escolheu entre todos os povos, como hoje está provado. Abri, pois, o vosso coração, e não endureçais mais vossa cerviz, porque o vosso Deus é o Deus dos deuses e o Senhor dos senhores, o Deus grande, poderoso e terrível, que não faz acepção de pessoas nem aceita suborno. Ele faz justiça ao órfão e à viúva, ama o estrangeiro
e lhe dá alimento e roupa. Portanto, amai os estrangeiros, porque vós também fostes estrangeiros na terra do Egito. Temerás o Senhor teu Deus, e só a Ele servirás, e Ele te apegarás e jurarás por seu nome. Ele é o teu louvor, Ele é o teu Deus, que fez por ti essas coisas grandes e terríveis, que viste com teus próprios olhos. Ao descerem para o Egito, teus pais eram apenas 70 pessoas, e agora o Senhor teu Deus te fez tão numeroso como as estrelas do céu. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Ó Sião, canta louvores ao teu Deus, pois reforçou com segurança as tuas portas e os teus filhos em teu seio abençoou. Glorifica o Senhor, Jerusalém. A paz em teus limites garantiu e te dá como alimento a flor do trigo. Ele envia suas ordens para a terra e a palavra que ele diz corre veloz. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Anuncia a Jacó sua palavra, seus preceitos, suas leis a Israel. Nenhum povo recebeu tanto carinho, a nenhum outro revelou seus preceitos. Glorifica o Senhor, Jerusalém. Aleluia, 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 aleluia. Pelo Evangelho o Pai nos chamou, a fim de alcançarmos a glória de nosso Senhor. Aleluia, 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 todos. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus e os seus discípulos estavam reunidos na Galiléia, ele lhes disse: o Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens. Eles o matarão, mas no terceiro dia ele ressuscitará. E os discípulos ficaram muito tristes. Quando chegaram a Cafarnaum, os cobradores de imposto do templo aproximaram-se de Pedro e perguntaram: o vosso mestre não paga imposto do templo? Pedro respondeu: sim, paga. Ao entrar em casa, Jesus adiantou-se e perguntou: Simão, que te parece? Os reis da terra cobram impostos ou taxas de quem? Dos filhos ou dos estranhos? E Pedro respondeu: dos estranhos. Então Jesus disse: logo, os filhos são livres. Mas para não escandalizar esta gente,
vai ao mar, lança o anzol e abre a boca do primeiro peixe que tu pescares. Ali tu encontrarás uma moeda. Pega então a moeda e vai entregá-la a eles, por mim e por ti. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podem ficar assentados um instante. Meus irmãos, minhas irmãs, mais uma vez uma saudação de acolhida a cada um de vocês que estão aqui na Capela de São José nesta manhã. Deu até um chuvisco aqui em Aparecida para diminuir um pouco a sujeira do ar, né? Ajuda a gente a respirar. Bem-vindos à nossa celebração, bem-vindos à Casa da Mãe Aparecida. Uma saudação especial a você que nos acompanha também pela rede Aparecida de Comunicação. Hoje, na liturgia, nós temos, na verdade, muitos assuntos para falarmos, que eu vou tentar resumir em poucos minutos numa reflexão única. Hoje em dia, sobretudo, existe uma palavra que tem um sentido muito forte, até muito pesado, que a gente ouve e que a gente fala com bastante frequência: sonegação. Já ouviu, né? Quantas vezes? Sonegação. Eu falava e falo que é algo muito pesado, é algo muito profundo, que tem uma consequência muito grande na nossa vida, seja na nossa vida pessoal, seja na nossa vida familiar, comunitária e também na nossa vida como cidadão. Por exemplo, se cada um de nós furtarmos, sonegarmos os impostos que nós precisamos pagar, nós estamos cometendo o crime da sonegação. Ainda que exista uma desregulagem, uma desregulamentação muito grande no que tange ao imposto, mas a gente sabe que nós, como cidadãos, temos esta obrigação para ajudar na construção do bem comum. E se o governo, ao receber o nosso imposto, não utilizar bem deste recurso, que não é dele, mas é de todos, o governo estará também se furtando, o governo estará também sonegando a sua responsabilidade. E a gente hoje percebe os dois lados, né? Existem os cidadãos que se furtam, existem os cidadãos que sonegam as suas obrigações, mas existe também, infelizmente, muita sonegação da parte do nosso governo em todos os níveis. Por isso que o nosso país aí enfrenta uma série de problemas, uma série de mazelas, e não é de hoje não. Entra governo, sai governo, entra governante, sai governante, parece que a coisa continua do mesmo jeito, às vezes vai de mal a pior, não é verdade? Por que que eu estou dizendo isso? Porque o Evangelho nos motivou. Se Jesus quisesse, como homem e como filho de Deus, ele poderia também ter se furtado, ele poderia também ter sonegado a sua responsabilidade. Claro que o Evangelho que nós ouvimos, que o Padre Celso proclamou para nós, tem um sentido simbólico, tem um sentido de trazer uma outra realidade, mas na prática a gente pode ver isso também, né? E se a gente olhar um pouquinho mais, essa atitude de sonegação, ela acontece em várias dimensões, em várias situações da nossa vida. Eu falava, nós estamos celebrando o mês vocacional, e esse ano, pela terceira vez na história, a Igreja no Brasil celebra o ano vocacional, e aqui no Santuário Nacional e na Rede Aparecida de Comunicação, há 54 anos, desde 1969, nós costumamos celebrar sempre na terceira ou quarta semana do mês de agosto, nós costumamos celebrar a semana vocacional, porque tem aquele ditado que você conhece, que diz assim: vocação acertada
vida feliz. Por que que talvez, pode até ser que você conheça algum caso, por que que muitos casamentos às vezes não dão certo? Porque quem sabe aquele homem, aquela mulher, não eram vocacionados para o matrimônio, né? E se a pessoa não é vocacionada, ela consegue viver aquele estado de vida com fidelidade um determinado tempo. Mas chega uma hora que a desmotivação vai acontecendo, não é verdade? Por que que às vezes a gente percebe, nós temos companheiros sacerdotes que às vezes não são realizados na sua vocação. Às vezes até a gente percebe no tratar o povo de qualquer jeito, aquela coisa, fazer assim a coisa tudo de qualquer maneira, né? Quem sabe a gente pode se perguntar, não é o seu caminho vocacional, não era a forma de responder ao chamado de Deus. Nós temos aqui os meninos da TV Aparecida, os que estão lá embaixo no estúdio, a gente fala muito isso para eles, né? Tem a dimensão do trabalho, tem a dimensão da profissão, e nós, enquanto patrões, procuramos fazer todas as nossas obrigações para com eles, mas a gente fala muito isso também. Trabalhar na rádio, trabalhar na televisão, trabalhar no portal A12 é uma vocação. Porque se você não faz isso de coração, você vai acabar prejudicando um monte de gente, não é verdade? Por que que nós temos às vezes tantos profissionais que não são realizados na sua profissão? Porque profissão e vocação tem muito essa dimensão também, né? Aquele médico que talvez só pensa no valor econômico que ele vai receber no exercício da sua profissão, ele não vai tratar os seus pacientes com carinho, ele não vai tratar os seus pacientes com amor. Aquele professor que não faz do magistério um sacerdócio, um caminho de realização, ele não vai cuidar com carinho, ele não vai cuidar com respeito dos seus alunos, dos seus discípulos, né? Então a gente precisa perceber isso, que existe essas duas dimensões, ou seja, eu me relacionando, eu me realizando, eu me fazendo feliz, automaticamente eu estarei fazendo os outros felizes também, porque vocação é caminho de realização, vocação é caminho de felicidade, e quando eu sou feliz, eu faço os outros felizes também. E até mais do que isso, vocação é caminho de santidade. E aí nós nos espelhamos na coragem, na atitude profética do padre que nós hoje celebramos, do santo que hoje nós celebramos, São Maximiliano Maria Kolbe, que teve a coragem profética, que teve a coragem que é de Deus mesmo, de se oferecer no lugar daquela pessoa que estava para ser imolada. Ele preferiu dar a sua vida para que aquela outra vida fosse preservada, para que aquele homem pudesse ser preservado, né? Então assim a gente vai percebendo como que isso é bonito, né? E aí eu fecho a reflexão com o tema que inclusive nós estaremos celebrando e refletindo muito na novena da padroeira. Vocação é graça e missão. Vocação é graça e missão. É graça porque a iniciativa é de Deus, é graça porque o chamado é de Deus, é graça porque a convocação sempre vem de Deus, mas há uma missão que Ele nos oferece. Como solteiro, como casado, como padre, como freira, como profissional, como qualquer estado de vida que nós assumimos, é o nosso caminho de resposta que nós temos que dar primeiro para a gente mesmo
depois para Deus e para aqueles que convivem conosco. Peçamos então a Nossa Senhora, a grande vocacionada do amor, a grande vocacionada do serviço, que ela nos abençoe, que essa semana que nós refletimos na 54ª semana vocacional seja muito forte, seja muito profunda para todos nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Podemos agora ficar todos de pé para respondermos a esta palavra do Senhor. E após cada prece, nós vamos rezar assim: acolhei, Senhor, o nosso clamor. Peçamos. Acolhei, Senhor, nosso clamor. Senhor Deus, nós vos amamos e fazemos o esforço para vos amar ainda mais. Vós sois nosso Deus, por isso, humildemente, nós vos pedimos. Acolhei, Senhor, o nosso clamor. Guardai vossa igreja, fecundai-a com vossa misericórdia, para que ela se torne ainda mais instrumento de vosso reino. Acolhei, Senhor, o nosso clamor. Ajudai-nos a estar sempre atentos aos sinais dos tempos, aos fatos e acontecimentos, para descobrir neles vossa vontade. Acolhei, Senhor, o nosso clamor. Dai-nos a força e a graça para vos testemunhar até com a própria vida, a exemplo de São Maximiliano Kolbe. Acolhei, Senhor, o nosso clamor. Deus Todo-Poderoso, conduzidos neste mundo pela vossa misericórdia, esperamos viver na caridade e alcançar vossa salvação. Por Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar assentados para a liturgia sacramental. Você que está aqui na capela desejando fazer a sua oferta, próximo às colunas, nós temos os cofres. Você que está em casa, muita gratidão pela sua oferta, pela sua colaboração. Se você quiser colaborar com a família dos devotos, é só você apontar o seu celular para o QR Code que aparece na sua tela. Enquanto nós ofertamos, cantamos e rezamos. Os grãos que formam a espiga se unem para serem pão. Os homens que são igreja se unem pela oblação. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação. Devo sacrificar a vida por meu irmão. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação. Devo sacrificar a vida por meu irmão. O grão caído na terra só vive se vai morrer. É dando que se recebe, morrendo se vai viver. Diante do altar, Senhor, entendo minha vocação. Devo sacrificar a vida por meu irmão. E assim oremos, irmãos e irmãs, para que esse nosso sacrifício do pão e vinho, com ele a nossa vida, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício para a glória de seu nome,
para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Nós vos apresentamos, ó Deus, as nossas oferendas e vos suplicamos que, a exemplo de São Maximiliano Kolbe, aprendamos a oferecer-vos a nossa vida, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pelo mártir São Maximiliano Kolbe, que confessou o vosso nome e derramou seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá coragem de sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com todos os vossos anjos e santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, Santo, Santo Senhor, Santo. Vossa glória, hosana nas alturas, bendito o que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas, hosana nas alturas. Santo, Santo. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Proclamemos a presença viva, gloriosa de Jesus entre nós. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir.
Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós o suplicamos que, participando do corpo e sangue do Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Dom Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós, na luz de vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Estenda também as suas mãos para Jesus, o grande ofertório da Santa Missa, na patena do altar, o que somos, o que possuímos, a nossa vocação, graça e missão. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Obedientes à palavra do Salvador e formados pelo seu divino ensinamento, juntos rezamos. Pai nosso, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. É o que vos pedimos, ó Pai, livrai-nos de todos os males e dai-nos hoje a cada dia a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Cristo vivo e ressuscitado esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo, nos diz Jesus. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Jesus, o Cordeiro de Deus, ele tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue do Cristo nos conduza nesta vida, para que com ele estejamos um dia reunidos na vida eterna. Thank you.
Há um barco esquecido na praia, já não leva ninguém a pescar. É o barco de André e de Pedro, que partiram pra não mais voltar. Quantas vezes partiram seguros, enfrentando os perigos do mar. Era chuva, era noite, era escuro, mas os dois precisavam pescar. De repente aparece Jesus, pouco a pouco se acende uma luz. É preciso pescar diferente, que o povo já sente que o tempo chegou. E partiram sem mesmo pensar nos perigos de profetizar. Há um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia. Há um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia, um barco esquecido na praia. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Eu confio com fé, esperança e amor. Graças e louvores se deem a cada momento. Santíssimo e Puríssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Queremos recordar agora a mensagem, o ensinamento, a vida, a santidade, a vocação do venerável Padre Vítor Coelho de Almeida, o apóstolo de Aparecida. Na frente ali na entrada de nossa capela, nós temos o seu memorial com a sua relíquia. Padre Vítor, um grande vocacionado da igreja, um grande vocacionado da congregação redentorista. Mais de 36 anos ele dedicou ao ministério aqui no Santuário Nacional e na Rádio Aparecida. Peçamos, cantando este refrão bonito, que a seu exemplo sejamos nós também propagadores da copiosa redenção. Padre Vítor, missionário, proclamava com unção, com a voz e com a vida, a copiosa redenção. Cantemos. Padre Vítor, missionário, proclamava com unção, com a voz e com a vida, a copiosa redenção. E nós continuamos rezando para que tenhamos a graça um dia de vermos o Padre Vítor Coelho na glória do altar como beato da igreja. Por isso rezamos: Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Restaurados na mesa do vosso Filho, humildemente vos pedimos, ó Deus,
que sejamos inflamados no mesmo amor que São Maximiliano Maria Kolbe recebeu deste convívio, por Cristo nosso Senhor. Amém. Momento do nosso devocional a São José, como fazemos todas as manhãs aqui no Santuário Nacional. São José, homem justo, que ele possa nos fortalecer no nosso discernimento vocacional, na família, na igreja, na comunidade, onde quer que nós estejamos, na condição de vida em que nós estejamos. Iniciando o nosso devocional, cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo de seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito a fim de salvar a vida de Jesus menino ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e de nossas comunidades. Amém. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Convido você a olharmos agora para a imagem de Nossa Senhora. Recordamos do Padre Vitor esta consagração que nós sempre rezamos aqui no Santuário Nacional, na rádio, na TV, é de autoria dele. E ele nos deixou também um hino tão bonito, Salve em Vossa Imagem, que nós vamos cantar agora junto com o Silvio, homenageando Nossa Senhora. Recordamos que nós somos também vocacionados de Maria para o amor, para o serviço na comunidade. Cantemos. Salve em vossa imagem, ó grande rainha, mãe do Redentor, mãe de Deus e minha. Salve Maria, nossa.
Senhora. Rogai por nós, ó Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Três recadinhos importantes. Primeiro, logo depois do cântico final, você pode se aproximar aqui do altar, ao redor do altar, não precisa subir, ao redor do altar, para recebermos a bênção para todos nós, a bênção para os nossos objetos que nós apresentamos. Convite. Continue acompanhando pela Rede Aparecida de Comunicação as atividades, as celebrações, as reflexões da 54ª Semana Vocacional aqui no Santuário Nacional e na Rede Aparecida de Comunicação. E um recadinho para Juiz de Fora: a nossa Igreja da Glória em Juiz de Fora já está celebrando o centenário de Nossa Senhora da Glória, cuja festa acontece no próximo domingo. Nossa Senhora da Assunção, Nossa Senhora da Glória, o pessoal lá de Juiz de Fora, de toda a região, participando deste centenário. E no domingo às 18h, a Rádio Aparecida transmite a Santa Missa direto de Juiz de Fora. Pode abrir agora suas mãos à sua frente para recebermos a bênção de Deus e que esta bênção acompanhe você no seu dia e em toda a sua semana. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, nossa mãe, rainha e padroeira do Brasil, de São José, de São Maximiliano Maria Kolbe, cuja festa hoje celebramos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Olhando para a imagem de São José, uma calorosa salva de palmas. Viva São José! Viva! Para Nossa Senhora! Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva o povo devoto de Nossa Senhora! Viva! Viva Jesus Cristo! Tenhamos todos uma semana alegre, feliz, abençoada. Vamos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças. Pode vir se aproximando do altar para as bênçãos. Mãe Aparecida, tendo escravo a cor, para nos lembrar.